É, mas a gente e uma galera vamos estar pertinho das estrelas do Glass Studio dentro da Cidade do Rock comentando o festival. E você assiste tudo ao vivo daqui a pouquinho, às 7 da noite. É no YouTube Música Multishow. Pera, pera, porque antes, às 3 da tarde, tem a transmissão do Digital Stage, um palco que reúne as grandes estrelas da web, tipo eu. Com licença, ventilador. Eu mereço, eu sou uma estrela. Pera aí que caiu poeira. Caiu poeira.